EA Games. Challenge everything. It's her baby, so be gentle. Good luck, bro. Be seeing ya. I need my ride back soon, so meet me at the car lot highlighted on the minimap. Amigos do Gran Turismo e do canal Game Over, Robson B, mais um Ranking Go no ar. Eu não podia perder a chance de fazer a nostalgia com o 350Z. Hoje poderemos ter visto aí o Toyobaru 86, não sei se é o Toyota ou o Subaru. Também tínhamos o Hyundai Genesis e ainda um Mini Cooper, mas não, veio a lenda. Sim, o Nissan Fairlady Z Version S 2007, o Z33 ou 350Z, eu não sei como vocês preferem chamar, e a música dele é essa. E pelo visto a Rachel vai ter que esperar um pouquinho mais pra colocar as mãos de volta nas chaves do 350Z dela, porque ele vai passar por Interlagos, 1,45 da tarde, opção de direção, mostrar que ele é manual no câmbio H, pneu esportivo duro, sem controle de tração e apenas o ABS ligado por padrão aqui no canal Game Over Robson B. Nas configurações do carro, mostrar que ele tá 100% estoque, o que não deve ser verdade no Need for Speed, mas aqui estamos no Gran Turismo Sport, e aqui ele tá estoque, tem 315 cavalos, 36,5 mf de torque, 1.480 kg, motor dianteiro, tração traseira e a transmissão, como mencionei, então usando o Logitech Shifter, 6 velocidades, 3 pedais, tudo bonitinho, e vamos pra prova. O Nissan Fairlady Z Version SZ33 2007 é um carro lendário da Nissan, mesmo antes de aparecer aí no Need for Speed Underground 2, onde ele era o primeiro carro que você vê no jogo, ele já era uma lenda. Desapareceu da série de produtos no verão de 2000, mas o presidente da Nissan, o Carlos Ghosh, reconheceu completamente a importância desse carro na história da empresa e deu secretamente o seu aval para a próxima geração do modelo, e em julho de 2002, o novo Z33, o nosso 350Z, modelo Fairlady Z, fez a sua estreia. E a linhagem dele é de alta estirpe, ele tem o mesmo chassi e motor V6 3.5 litros VQ35DE do V35 Skyline, mas foi a primeira vez que esse motor atingiu especificações de 280 cavalos, 37 mf-força e foi combinado com uma caixa de câmbio manual de 6 velocidades. Sempre em evolução, seguindo essas palavras desde o início do desenvolvimento, o Z continua a ser melhorado a cada ano que passava, e um grande avanço foi a pequena alteração feita em janeiro de 2007, exatamente o ano da nossa versão aqui do Gran Turismo Sport, quando o motor foi substituído por um motor de nova geração, o VQ35HR, melhorando a potência para 313 cavalos.
A entrada de ar foi completamente reprojetada, sendo reduzida a fricção dentro do motor. Ao melhorarem ainda mais a seção do virabrequim, as rotações do motor foram melhoradas significativamente e estava estabelecido um potente, mas sensível carro esportivo. O som do escapamento é muito grave e baixo, fazendo-o soar como se fosse um motor V8 de grande cilindrada, e o capô tem uma elevação do centro para salientar ainda mais essa alteração. As definições da suspensão foram fortemente alteradas, melhorando a absorção de impactos da estrada e mantendo sempre a carroceria em uma posição direita, e isso levou a uma sensação de manuseamento muito natural a bordo do Farley Z-Versum SZ33-350Z, ano 2007. Ufa, é uma salada de letra e tanto aí, de letras e números a bordo do 350Z. A minha melhor volta foi a sétima que eu fiz, 1 minuto 53 segundos, 610 milésimos. Já é a volta oficial do Ranking Go, só pra mostrar que eu fechei as 10 voltas a bordo do Z. Foi muito bom de guiar ele, é um carro muito gostoso. Ele não é turbo, curiosamente, ele tem aspiração natural, então é outro modelo de carro, por assim dizer. Não é o GTR, embora ele vá competir diretamente com o R32, mais exatamente, e o R33. E agora vamos dar uma passadinha básica na parte de tempo e opa, olha só, isso não é muito comum de acontecer no Ranking Go. A minha sétima volta foi a melhor em todos os setores. Então o meu melhor tempo em relação à soma de todos os setores é o meu melhor tempo. Não tem nada mais a acrescentar, agora o que resta a fazer é medir a velocidade. O 0 a 100, 0 a 200, 0 a 300, quem sabe ele tem capacidade para chegar aos 300 e claro, os 400 metros. Curiosamente, o painel dele tem aquela telinha LCD bem iluminada, assim como o medidor de velocidade, né? O velocímetro digital do carro, além do analógico, que fica no lado esquerdo ali, logo acima da parte de combustível. E ele sai frito dando pneus traseiro até os 50 km por hora, entrega o 0 a 100 em 5.13 segundos, vai buscar os 400 metros antes dos 200 por hora em 13.26 segundos a 166 km por hora, já tá chegando aos 200 km por hora em 19.03 segundos, muito rápido, muito bom de dirigir o Nissan Fairlady Z-Versum SZ33 em 2007. Agora eu vou dar aquela acelerada rumo à velocidade máxima dele, vamos ver se ele vai buscar os 300 por hora, ele tá chegando lá, hein? Pegou os 300 por hora, 0-300 em 1 minuto 32 segundos, 966 milésimos, com os três asteriscos para sinalizar que foi na descida da Rota X, e o Max já tá na tela. A velocidade máxima do Fairlady Z-Versum SZ33 2007 é de 307 km por hora, não é 350 como o nome poderia sugerir, infelizmente. E agora a tabela, a lista do Ranking Go. O nosso Fairlady Z-Versum SZ33 2007 garantiu a 98ª posição, 34 milésimos de segundo atrás do R32, à frente do R33 e, obviamente, à frente do 300ZX do Inturbo 1989. O próximo carro vai servir como parâmetro para ver o quanto eu melhorei em termos de direção, já que ele teve um outro irmão, por assim dizer, irmão mesmo, que já apareceu na tabela bem no comecinho, cara, bem no comecinho mesmo. E, bom, eu acho que essa dica já tá bem boa aí. Hashiroku, beleza? Valeu, fui!